Márcio Careca cobrou, não vale nada. Já havia sido marcado o impedimento do ataque do Paraná. Daniel Marques vai lá tirar satisfação com o seu José Javel. Vamos rever o lance no momento da cobrança. Veja só. Levantou bandeira lá do outro lado. O jogador que cabeceia está em condição. Não está impedido o jogador que cabeceia.